agora? Opa! Levanta agora, levanta, levanta agora. Agora você que vai falar, olha pra câmera e fala. Acabou. Isso aí. Você vai na frente, você é o cara que ganhou. Entendeu? Vai na frente, agora os outros podem vir. Não havia necessidade. Não havia necessidade nenhuma disso. Acabou. Vamos ver agora. Chega de lá. Ó, Júlio. Oi. Temos tirado aqui o parasita com o Shell Tox, que ele anda aqui a minar. Isto é nas costas, amigo. Tá, vamos lá, atenção, hein? Agora o pano sai. E... O pano sai e vocês. E tu levas. Levas! Não, agora isto tem que acabar com um beijo. E vamos lá? Assim. Vai, vai, vai. Lindo. Olha que eu sou capaz de estar assim 10 horas. A cara encostada na câmera, aquela que a gente ia fazer assim, um pertinho do outro, assim, com o rosto bem. A câmera não, levantada, espada. Levantada, todo o rosto, bem próximo. Bem próximo, bem próximo, bem próximo. Cara brava. Cara brava aí, ó, exatamente. Agora o beijinho, agora o beijinho. Eu sou mal, eu sou mal. Eu sou o cara mal. É isso aí, afasta agora, vai. Afasta, afasta. Aê, afastou. Muito bem. Tá. Não brinco mais. Pois não, fala dos artistas, fala para mim. Os artistas, isto é tudo assim. Não havia melhor no mercado, mas é o que se pôde arranjar. Não é? Fala de cá de novo. E o que você achou ali, olha, figurante? Aquela figurante tem uma coisa que confunde sempre. Quando é para dor, ri-se. Olha, olha, olha. Está a sofrer para caralho. Olha para ali, olha, olha, olha. Ah. Olha como ela sofre. Olha, está tudo. Mas agora temos ali este senhor veio da França. Este senhor, imigrante. É o Pinto da França. Olha, ele agora pode falar por ele. Pode. Estava a escrever umas coisas, mas eles não entendiam nada com o que eu queria. Bianco. Apareceu aqui o meu amigo Tero. O Tero quis fazer aqui esta palhaçada da luta. E o alho. Eu e não o sei se é o Antélio Quental ou o Abranlico agora, viu? Isto foi tudo só para gozar com vocês, que nós somos amigos. Ah, vocês são os amigos. Nós somos amigos. Ah, nós muito somos bem. Amigos. O alho e o Tero são aquela máquina. Nós somos amigos. Mas como ele perdeu, agora somos já é teu amigo. São amigos. Perdeu agora da graxa. Ei, é isso. Mas tu vais acabar por entender. Boa, boa. Gostei dessa, tem para aqui um saxofone. Tem um fundo musical. Olá, e a tua mulher gosta dessa barba? Vai ter que experimentar.